caralho, foda-se. Esse não fodi, mas foi o pneu. Tá. Se conseguir ir mais à esquerda, vai mais à esquerda sempre. É, é isso, é, bora. Mas aquele dá para passar, que eu já passei. Aquele dá para passar, que eu já passei ali. Cuidado aí, vai devagar. Não sei como é que isso é. Bora. Aí, puxa, parece um trator. Está solta, pá. Não tardei quando passei aqui com o Zezinho, não estava assim. Aí, vem em frente aí, vai estar aí juntar. Yeah. Agora? Não, agora é para a direita, só para um gajo ver a vista. Não, para... não. Só para um gajo ver a vista, não é nada. Fixe, não é, velho? Bora, bora, sim. Coisa aqui é fixe, né? Este trenzinho aqui é louco. É um quinto fixe. Acho que é. Leves a sítios fixes, pegado. Um gajo vai descobrindo. Acho que esta merda, um gajo, o facto de um gajo também andar a pé. Ajuda muito. Ajuda, pá. Um gajo morde os caminhos, vê se dá, se não dá. Está certo. Olha aí, à esquerda, vá, bora. Yeah. Então é no outro acima, vá. Mas pois, mas é também acima. Ai. Aí. É sempre, agora sempre até lá baixo, bora. Dava? Tu vais, meu, tanto pior. Aqui não há muito escolher, pá. Aqui não há muita coisa para escolher, é ele. Não, é que eu vi que eu tinha para ali. Ah, ok. Deve ser muito água. Isto com água. Ah, é muito molinho. Olha para a pedra. É louco, não é, filho? Pena não dava para chorar. É. Vai direto.